Fala pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a como voltar a aparecer aqui os ícones de HDMI 1, HDMI 2, HDMI 3, áudio e vídeo e também das suas programações de TV. Facilmente, tá pessoal? Então, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Não tem nenhum atalho do HDMI 1, HDMI 2. Não tem, pessoal. Então, vou ensinar vocês a como colocar novamente aqui na tela inicial. Primeiramente, pessoal, você vai ter que entrar aqui, então, em configurações. Em configurações, você vai vir até a opção entradas da TV e vai clicar em cima. E aqui, pessoal, clicou em cima. Primeiro, nós vamos fazer para o HDMI 1. Então, você vai clicar em cima dele e ele vai entrar em configurar entrada. Você vai clicar em cima. E beleza, pessoal, já foi adicionado. Vamos fazer também com o 2. É só clicar em cima e clicar em configurar entrada. 3, também o mesmo procedimento, áudio e vídeo, também configurar a entrada, e para sua programação de TV, também configurar entrada. E beleza pessoal, agora você vai ter que apertar a casinha do seu controle remoto, para ele poder voltar para a tela inicial, e como vocês podem ver pessoal, estão todos aqui, ó, programação de TV, áudio e vídeo, HDMI 3, HDMI 2 e HDMI 1. Ô, TechView, mas ele ficou, o HDMI 1 ficou para baixo, eu quero deixar ele para cima, então você pode só ficar em cima dele, apertar o botão asterisco e clicar aqui em mover entrada. E aqui você consegue deixar ele como primeiro e fazer isso todos os seus outros atalhos. Pessoal, o vídeo era esse, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o seu like. Valeu, até o próximo vídeo.